os autores da briga. De olho nele. Tá tudo em paz. Tá tudo em paz. Tá com medo do só 10 amanhã. Não tem nada a ver não, broto. Essa é uma festa da Unis Jovem. Não tem nada a ver com o só 10. Uma festa de curtição. Uma festa da juventude. Na qual todo mundo curte a beça. Atenção, gente, a Unijovem teve o prazer de mostrar para vocês essa festa maravilhosa, certo? Que foi, tá sendo, houve alguns imprevistos, mas graças a Deus foi tudo resolvido, certo? Eu gostaria de aproveitar o ensejo, a Unijovem também, e de agradecer e conversar com o proprietário da residência que cedeu o local para que a Unijovem pudesse organizar essa festa maravilhosa. Eu vou conversar com ele agora, eu vou saber o que ele achou, sabe o que ele está achando dessa festa maravilhosa da Unijovem. Boa noite. Boa noite. É, qual o nome do senhor? Edson Otino. Seu Edson, o que o senhor está achando da festa da Unijovem? Não, foi ótima. É... que deve haver várias aí, no mínimo uma por mês, assim, para unir mais a juventude de Sobradinho. Mas o senhor me diz uma coisa, por gentileza. Houve algum imprevisto hoje aqui, mas o senhor vai ceder essa casa mais uma vez para o pessoal da Unijovem fazer essa festa maravilhosa? Assim que houver, eu cederei, que eu gostei do comportamento de todos, certo? Bom... Nós da Unijovem, certo, agradecemos, certo, a hospitalidade da sua pessoa, da sua família, certo? Esperamos que uma outra vez a gente possa organizar uma festa melhor e mais maravilhosa do que foi essa, certo? A gente gostaria de agradecer pessoalmente, em nome do Marconi e do pessoal dele, do pessoal do seu filho e, enfim, da Unijovem, toda ela, certo? Muito obrigado. Muito obrigado, eu quero agradecer a vocês, que vocês escolheram essa noite para ser essa casa de encontro dos jovens de Sobradinho. Obrigado, viu? Gente, mais uma vez aqui, o pessoal da Unijovem fazendo uma festa maravilhosa. Vamos aproveitar e vamos ver o que está acontecendo e conversar com um pouquinho com o pessoal para ver o que está achando da festa do Unijovem. Certo? Uma festa maravilhosa, uma festa jovem, uma festa do Ahá. E outros mais, certo? Vamos aproveitar e vamos dar um giro. Daqui a pouco a gente volta a conversar com mais um dos participantes da Unijovem, tá? Tchau, daqui até pouquinho. Aí, gente, mais uma vez a Unijovem aqui com vocês. Vamos ter a oportunidade de conversar com um dos amigos, dos organizadores, que é o Marconi, que infelizmente aconteceu um imprevisto com ele. Então... O senhor jovem aqui teve a oportunidade de estar presente lá, como aconteceu. Eu gostaria de saber como é que está o Marconi lá, o Thiago, o que está acontecendo realmente? Bom, após várias vezes eu estive na delegacia de polícia, na 13ª DP, e assisti vários fatos, vários acontecimentos que não merecem ser narrados, mas agora acaba assim uns 2 minutos, eu estive lá, cheguei agora, e é o seguinte, né? O problema que me disseram, o próprio PM me disse que o problema foi que quem deteve o Marconi foi um policial civil que levou o Marconi
para delegacia militar. E aí começou uma rincha, uma briguinha, não sei como é que é assim, entre civis, polícia civil e polícia militar. E aí quem se deu mal foi o Marconi, que teve que esperar aquele negócio rolar todo. Mas eu estive lá agora, me disseram, né, o próprio atendente do balcão disse que só falta a delegada da 13ª DP dar uma assinatura para liberar o Marconi. Eu estive lá mais uma vez, várias vezes estive na delegacia dando apoio para o Marconi, e o Marconi me disse que agora só falta uma assinatura para ele sair. Apesar de que já são 1h38, ou seja, ele perdeu, o próprio organizador da festa perdeu a festa. Mas eu acredito que a festa dele vai começar depois que ele sair. Eu tenho certeza disso. E a Unijovem vai estar junto com ele e vai curtir e vai aproveitar. Com certeza. Certo? E vamos aproveitar e vamos dar uma olhadinha no finalzinho da festa, que vai se iniciar daqui a pouquinho. Isso. Com a presença do organizador, que é o Marconi, e o pessoal que da turma dele, da Unijovem. Daqui a pouco vamos começar uma outra festa que nem iniciou ainda, que daqui a pouco vai começar ela de novo, tá? E vamos aproveitar. Vamos agradecer o pessoal. Isso que aconteceu, isso aí é do pessoal da Unijovem. Esse negócio é curtir, certo? Todo mundo aqui é jovem, jovem. Ninguém com cara de bundão. Aí, tá vendo? Então vamos curtir essa aí, porque o pessoal é da Unijovem. E essa festa teve esse ano, e o ano que vem, se Deus quiser, vai ter de novo. Vai ter muita coisa, muita loucura, certo? Então vamos aproveitar. Bora aí. Aí, gente, o pessoal da Unijovem aqui curtindo aqui fora. Ó, esse clima aqui é demais, é totalmente louco, é uma coisa absurda, um negócio só, tipo, ó, loucura, gente. Vamos ver essa rapaziada aqui curtir demais. É o pessoal da Unijovem, certo? Não tem como sair, ó. Dá uma olhada só nesse pessoal aí, ó. Essa loucura aí, ó. Sente só. Vamos observar, vamos curtir isso aí, gente. Isso aqui é o pessoal da Unijovem, certo? O pessoal da Unijovem curtindo essa festa maravilhosa. Foi muita loucura, aconteceu muita coisa boa, muita coisa maravilhosa. Esperamos futuramente uma outra oportunidade, certo? Mostrar isso aqui de novo, certo? Com a organização, é claro, do senhor Marconi, certo? Para que ele possa, certo, participar disso aqui. Ele tá aqui, ó, vendo isso aqui, ó, sentindo isso aqui, ó, peça por peça, minuto por minuto, segundo por segundo, hora por hora, certo? Essa festa da Unijovem, certo? Mais uma vez aqui, marcando maior presença. O pessoal aqui tá parecendo até que é um show do Paralama do Sucesso, que foi ontem, rapaz, foi maravilhoso. Ó, se fosse o Paralama do Sucesso, não conseguia fazer tanta gente assim como foi hoje, tá? Foi demais, foi maravilhoso aí, gente. Foi demais, maravilhoso. Aí agora vamos fechar um pouquinho aqui, certo? Vamos aproveitar essa visão maravilhosa aqui do pessoal. Acabou. Aqui é meu grande amigo. Cara, vai comigo ou não vai? O Vasco amanhã é campeão. Falou merda. Unijovem, produção especial, exclusive vídeo. Que loucura, gente, mas que loucura, hoje foi demais, demais mesmo. Eu nunca vi uma festa tão maravilhosa como foi a de hoje. Sinceramente, foi muita loucura, a organização foi excelente, excelente. Todo mundo entrou, se divertiu, bebeu, certo? E todo mundo tá querendo que repita essa festa o ano que vem, repita essa festa maravilhosa. E esperamos que realmente o ano que vem, certo? Ou, quem sabe, até daqui a 2 ou 3 meses, ou menos do que isso, final do ano agora, quem sabe, possa repetir essa festa maravilhosa. Vamos esperar e ver como é que a organização, como é que o pessoal que organizou a Unijovem vai fazer até o final do ano. De repente pode até repetir a dose, né? Porque, pelo que eu vi, pelo que eu ouvi dizer, certo? A maioria do pessoal da juventude de Sobradinho
esteve presente aqui, marcou sua presença aqui. Pelo que eu vi, a Unijovem conseguiu reunir a juventude de Sobradinho. Uma coisa maravilhosa, que é difícil de se encontrar, difícil de se fazer. A Unijovem conseguiu. Amigo! Muita amizade, muita irmandade. É o pessoal da quadra 8, quadra 2, é o pessoal da Unijovem, que vai futuramente reunir outras quadras e mostrar o que é realmente a Unijovem. Certo? Mostrar a Unijovem de hoje e a Unijovem futuramente. E vamos fechando um pouquinho. E daqui a pouco nós vamos voltar de novo. Sabe com quem? Com o organizador, o seu Marconi. Daqui a pouco ele vai estar com a gente aqui, mostrando o que é a Unijovem realmente. Vamos ver cada vez mais destes visitantes do espaço.